Fala galera, beleza? No vídeo de hoje aí eu vou estar falando aí sobre os sintomas que seu carro pode apresentar quando o comutador de ignição ou comutador de partida ele se apresenta com algum defeito, certo? Para quem ainda aí ó não adquiriu aqui ainda o manual aí é repleto de informações aí como você testar várias peças aí do carro. Palio, Sena e Estrada Flex. Você comprando aí, você também tá ajudando aí o canal no crescimento aí, ó. Várias informações, tá? Como testar esquema elétrico, parâmetros aí. Então vai te ajudar bastante aí, beleza? Tá tudo aí na descrição aí do canal, certo? Aqui ó, fica o comutador de ignição, tá? Ele fica aqui debaixo do volante aqui. Para você ter acesso a ele, você tem que tirar aquela capa aqui que fica na parte de baixo do volante. E aqui você tem o comutador de ignição, ok? Esse daqui é modelo Fiat, tá? Outros você vai encontrar aí apenas com quatro fios aqui, tá? O da Fiat ele tem mais, tá? Tem dois conectores aqui, ó. Tem um aqui na frente que é esse aqui, e tem esse aqui de trás aqui, ó. Ok? Então esse aqui, ó, esse pretinho aqui é o comutador de ignição, o comutador de partida, certo? Então eu vou falar aí dos sintomas que seu carro pode apresentar quando essa pecinha aqui ela tá com algum defeito, beleza? Bom, galera, se essa pecinha aqui, ó, ela tiver com defeito, tá? O que que pode acontecer aí com o seu carro? Primeiro, as luzes aí do painel, as luzes do farol, o som, luz de neblina, as luzes internas aqui do carro, ela para de funcionar, ok? Ou muitas vezes aí ela tem aquele acendimento aleatório, tá? Às vezes funciona, às vezes não funciona. Quando você passa em algum buraco, alguma coisa assim, as luzes do painel apagam, o farol apaga, o som apaga e depois volta normal, ok? Então ela pode funcionar ou ter problemas elétricos aí aleatórios aí no acessório aí do seu carro. O eletroventilador ali do ar aqui também não funcionar, ok? Então se tiver algum problema aqui, pode ocorrer isso daí. Outra coisa, o motor não ligar, certo? Não dá partida lá no motor de arranque, ok? As luzes vai funcionar normal, tudo tá funcionando, mas na hora que você bater a chave lá, você não vai escutar barulho nenhum. A chave vai virar, porém não vai fazer barulho nenhum, tá? Então, bateu a chave, não ligou, pode ser aqui, ó, comutador de ignição. Outra coisa aqui que pode ocorrer também é o quê? Tá tudo funcionando normal, mas na hora que você bater a chave aí, tá? Fazer o barulho lá no motor de arranque que vai funcionar e o carro não liga, ok? Bateu a chave lá, faz barulho que vai ligar, dá partida lá no motor de arranque funciona, porém o carro não liga, porque ele também é responsável aqui pela injeção eletrônica, ok? Ele aciona aqui a bomba de gasolina, aciona também os bicos ejetores e a bobina. Aí você bate a chave aqui, não chega energia lá na bobina, não chega energia nos bicos, injetores e na bomba de combustível, ok? Então vai fazer o barulho, vai forçar, porém não tá chegando energia na bobina, nem na bomba de gasolina, nem nos bicos ejetores, certo? Outra coisa aqui que você também precisa prestar atenção é o quê? Carro funcionando normal, ligou o carro, o motor de arranque não desliga. Motor de arranque fica ligado, funcionando. Também problema aqui no comutador de ignição. Outra coisa é o quê? Você liga o carro funcionando normal, na hora que você vai desligar, o carro não desliga, ok? Vira a chave, o carro continua funcionando. Problema aqui no comutador de ignição, certo? Ou você pode ter todos esses problemas que eu falei aqui. No carro, certo? As luzes não funcionam, os acessórios, o carro não liga, você bate a chave e não dá sinal nenhum, porque danificou todo o comutador aqui de ignição. Então, se der problema em alguma dessas partes, vai por etapa, ó.
Tá vendo que aquele, no caso daqui do Fiat, aqui ele tem dois conectores, tá? Um responsável aqui por acessório, outro responsável lá pela injeção eletrônica, o outro fio responsável aí pelo motor de arranque. Então, se danificar, por exemplo, aqui dos acessórios, não vai funcionar o acessório. Se danificar aqui do motor de arranque, não vai ligar o motor de arranque. Se danificar aqui o da injeção, da bomba, da bobina, não vai funcionar. Ok? E pode danificar tudo ao mesmo tempo aí, nada funcionar no carro, certo? Então, galera, se você tiver algum problema elétrico aí nos acessórios, motor de arranque, bobina, bico ejetor, bomba de combustível, carro não tá funcionando, dá uma olhadinha aqui no comutador de ignição, que pode ser aqui, ó. Tá? E os problemas comuns aqui no comutador de ignição é o quê? É, superaquecimento aqui da peça, então acaba derretendo essa peça aqui, ok? Os contatos aqui, aí ele para de funcionar. Ou então é desgaste da peça também, né? Pelo tempo aí de uso também, ela pode desgastar e dar mau contato, ok? E sujeira aqui também, certo? Sujeira aí ela pode causar um mau contato aqui e parar de funcionar, certo? Bom, galera, tô iniciando aqui um grupo de WhatsApp. Quem tiver interessado em fazer parte aí do grupo, vou deixar aí na descrição do vídeo, beleza? Bom, galera, gostou aí dessa dica? Se inscreve no canal, deixa aquele like e até o próximo. Falou!